A Comissão de Educação da Câmara aprovou um projeto que proíbe qualquer tipo de corte em bolsas de estudos, de pesquisa. O relator da proposta é o deputado Rogério Correia, do PT de Minas Gerais. A gente conversa com ele agora para entender melhor essa proposta. É um projeto de lei que veio do Senado e foi aprovado pela Comissão de Educação. Ainda precisa passar por outras comissões da Câmara, né, deputado? Mas a proposta aí avançou, né, com a aprovação aí da Comissão de Educação. Seja bem-vindo, deputado. Obrigado, um abraço, Jaciene, companheiros aí da TV Câmara, obrigado aí pelo espaço. Olha, é um projeto importante, ele veio do Senado e ele visa vedar o cancelamento ou interrupção para pagamento de bolsas de pesquisa. Imagina, no período de pandemia, as bolsas sendo cortadas, e foram muitas, foram milhares de bolsas cortadas pelo país afora. Inclusive, bolsas de pesquisa referentes à questão da saúde pública, da pandemia. Então, são bolsas de estudo, de auxílios. Então, a nossa ideia é proibir, durante qualquer processo de pandemia, e nessa pandemia que já está se alongando, que possa se ter cortes. Nesse sentido, as pesquisas, elas se mantêm. São bolsas referentes ao Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq, que teve muitos cortes. Bolsas da CAPES, né, que é a Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, e do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, FNDE. Para se ter uma ideia, há cortes para médicos residentes, outros de educação pelo trabalho, enfim, bolsas para pesquisa do Sistema Único de Saúde, bolsas dirigidas ao programa do ProUni, Programa de Educação Tutorial. Então, em todas essas escalas, nós proibimos que haja corte durante a pandemia. Deputado, e o corte nas bolsas num momento como esse é muito prejudicial para essas pesquisas que já estão em andamento, né? Muito. Eu estive agora recentemente na Universidade Federal de Minas Gerais. Fiz uma visita no Centro de Pesquisas de Vacinas, o Centro de Vacinas da UFMG. É um trabalho maravilhoso que eles estão fazendo. E lá me relataram que já tinha tido cortes até nesta área. Então, isso me colocou ainda mais à disposição de aprovar esse projeto. Pesquisa é fundamental. Não apenas agora, mas estrategicamente para o Brasil. Qualquer país que não aposta em ciência, tecnologia e educação está fadado a ser um país dependente dos outros, sem autonomia e sem também capacidade, né, de no mundo, concorrer às suas maiores pretensões. Então, nesse aspecto, é muito importante isso. Nós É estamos conversando com o deputado Rogério soberania, né? Correia. Sim, deputado, pode concluir. Eu digo, é questão até de soberania. O país, se nós tivéssemos, por exemplo, estou vendo agora na Comissão Parlamentar de Inquérito do Senado, o diretor-geral do Butantan, Covas, dizendo que se nós tivéssemos apostado na pesquisa, se o governo não tivesse cortado recursos, tivesse ampliado os recursos, nós não dependeríamos, por exemplo, dos insumos que estão vindo da China, nós mesmos poderíamos fabricar. Isso tudo é pesquisa. Então, um país que não aposta nisso está fadado a não ter estratégia de desenvolvimento. Nós estamos conversando com o deputado Rogério Correia, do PT de Minas Gerais. Ele é relator de um projeto de lei, uma proposta que veio do Senado, que proíbe qualquer tipo de corte em bolsas de estudo, bolsas de pesquisa, em momentos, né, de situação de emergência de saúde, como a gente vive agora a pandemia da Covid-19. A proposta foi aprovada na Comissão de Educação, ainda precisa passar pelas comissões de Finanças e Tributação e a de Constituição e Justiça. Deputado, existe a possibilidade da aprovação de uma urgência para que essa proposta vá direto ao plenário e acelere um pouco aí a tramitação desse texto? Sim, Jaciene, eu estou estudando isso. Vou procurar, inclusive, a presidenta da Comissão de Educação, professora Dorinha, para que possa me ajudar nessa empreitada e nós levaríamos direto ao plenário. Mas estou também fazendo consultas às duas outras comissões, de Tributação e Comissão de Justiça. Se elas forem rápidas, ele volta ao Senado imediatamente, sem necessidade de ir ao plenário. Mas se eu ver que pode haver demora nas comissões, talvez o caminho melhor seja o plenário da casa de forma emergencial. Como se trata de questões relativas à pandemia, está dentro daquele acordo que nós fizemos de priorizar os debates em torno de projetos que durante a pandemia possam ajudar o povo brasileiro. Então, vou fazer o
tudo o que é o mais rápido que esse projeto tem de fato urgência. Deputado, o texto aprovado na Comissão de Educação é um substitutivo ao projeto que veio do Senado. Quer dizer, o senhor fez alterações importantes aí no projeto, e por isso a gente, né, no processo legislativo, aí, dá esse nome de substitutivo ao projeto de lei. E foi esse substitutivo que foi aprovado na Comissão de Educação. Que mudanças o senhor apresentou, que o senhor acha que realmente são importantes para que complemente aí o texto de uma forma de uma forma melhor, né? Foram duas emendas, duas alterações que eu coloquei no substitutivo que era bom ressaltar. E foram feitas a partir da solicitação da UNE, né, União Nacional de Estudantes, e também da Associação Nacional de Pós-Graduandos. Entrei em contato também com a União Estadual de Estudantes de Minas e o diretório da Universidade de Viçosa, que havia chamado a atenção para este assunto. Então, eu fiz duas alterações básicas. A primeira é que ele vale durante todo o processo da pandemia. Do jeito que estava inicialmente, a validade seria apenas para o período em que se decretou o estado de calamidade. Então, isso já estaria terminando, eu já teria terminado. Então, nós estendemos para o período de pandemia. Então, isso estende para permanecer o estado de pandemia no Brasil. E a segunda modificação que eu fiz é para que esses estudantes que recebem a bolsa, eles podem continuar recebendo o auxílio de renda emergencial, caso, é claro, eles estejam na faixa de renda que pode receber o auxílio emergencial. Esse auxílio, né, que a população brasileira está recebendo agora, um valor muito pequeno de R$ 250,00, mas que para quem está necessidade de família muito pobre, faz falta. Então, quem recebe a bolsa não pode continuar recebendo o auxílio de renda emergencial. Deputado, houve uma ampliação também para quem está na graduação, né? E uma terceira questão importante é que isso vale para qualquer período em que existir uma pandemia. Esperamos que isso não ocorra de novo, mas havendo isso, ela passa a ser uma lei constante. E ela estende também para a graduação, além da pós-graduação. Deputado, mais uma vez a gente agradece a sua participação aqui no Palavra Aberta, os seus esclarecimentos a respeito desse projeto, é o projeto 4108, né, 4108 de 2020. A gente agradece a sua participação, as suas informações aqui, vamos aguardar aí o desenrolar, né, deputado, da análise dessa proposta aí que depende ainda da votação nessas duas comissões aí, Finanças e Tributação, Constituição e Justiça e Plenário da Câmara. Muito obrigada. Eu que agradeço, assim, muito obrigado pela oportunidade, espero que com isso a gente possa conscientizar também mais deputados e deputadas da importância desse projeto para que ele seja aprovado rapidamente. Ele terá que voltar ao Senado com as modificações, mas também estamos articulando no Senado para que isso tenha uma tramitação também de urgência. Muito obrigado, bom dia a todos. Nós conversamos com o deputado Rogério Correia, do PT de Minas Gerais. A gente fica por aqui e até a próxima.